proposta do concurso era uma reinterpretação dos Morangos de Abril. A minha reinterpretação foi uma dança, mantendo o conceito de luta, ao mesmo tempo as personagens, as pessoas. O que para mim é mais flagrante é o facto desta pintura mostrar que é realizada hoje e não anos atrás. A ideia é que a imagem seja o mais neutra possível, percebe-se que é o 25 de Abril que tem lá os símbolos, a pomba, os cravos. Mas na realidade pode ser tantas outras coisas. A posição do cravo aqui não é um triunfo para a eternidade, não é? É qualquer coisa que está a ser maltratada. Não uma repetição de frases feitas, de ideias feitas, mas uma ligação à realidade e ao momento. Eu acho que o entendimento que a Câmara teve em relação a estes murais, que em princípio são pinturas selvagens, são afirmações que não esperam pela autorização para ser feitas, são, em muitos casos, clandestinos. O entendimento de dar voz, de facilitar essa expressão, parece-me um sinal de inteligência. E um sinal de inteligência nestes tempos.